Você é louco, hein? Hoje nós tá chique aqui a garagem, hein? Nossa, tá terrível. Só as naves. 1 milhão de real de carro aí. É 1 milhão mesmo. Mas o que vale mais é aquele lá, sabe? Oi? Aqueles dois lá, o que vale mais. O certo. Os dois Celtas, mais brabo. Aqui não sai nem na foto dele. Você é louco, ó. Ali, ó. 5.0 V8 Coyote. Já parou pra analisar que esse carro aqui é um canhão. É um canhão esse carro do Edu. E tem metade do cilindro que esse carro tem. Porque ela só tem 4 cilindros, que tem 8, velho. Ali é 4 cilindros? 4 cilindros. Existe uma coisa famosa, né? O turbo. Dá vida pro carro. É, mas é mecânica também, né, tio? Roga muito, né? Mas o negócio... Não que isso aqui seja ruim, pelo amor de Deus. Isso aqui é um dos melhores motores do mundo, mas... Mas o bagulho, eu falo pela diferença, né? Mas o negócio hoje não é falar de carro, é falar de comida. Adoraria. Gosto dos dois, na verdade, né? É, tem coisa que acho que brasileiro é apaixonado, futebol, comida e carro. É as coisas que o brasileiro mais gosta, mas queria mostrar porque o Mustangão, mano, é um dos carros que eu acho muito da hora. Tem a mecânica V8, eu depois que passei um tempo nos Estados Unidos, pode falar o que for, mas eu me apaixonei por essa mecânica, por saber que é uma mecânica simples, de manutenção barata lá, que é muito cara, mas é uma mecânica durável pra caramba. Os caras falam que, mano, não existe mecânica que dura mais igual essa. Os caras falam que é difícil você quebrar um carro desse. Então é um carro assim que, mano, se puder ter, tem aqui, é um carro que não vai te dar dor de cabeça, claro. Tem aquela história, né? Nas suas devidas proporções. Quando, né, o cara é cupim de ferro, não tem Cristo que aí ajude. Não adianta, né? Sabe o que tá acontecendo? Eu tô curioso pra saber o que vai ser da minha BMW. Porque você é um cupim de ferro? Olha, eu não... Ó, faz tempo que eu não tenho essa fama aí. Você não se considera um cupim de ferro? Faz tempo que eu não tenho essa fama. A gente vai testar a febre quando o carro voltar. Mas acontece, né? Faz parte. Mas deixando esse assunto de lado aí, vamos falar hoje daquela nossa série que estamos fazendo de comprar o lanche mais barato e o mais caro do estabelecimento. E a gente prova aí se é gostoso ou não, se tem muita diferença, o preço e tudo. É isso que a gente vai fazer hoje. Hoje eu e o Clebinho, a gente vai num restaurante que se chama Jerônimo. Ele abriu faz pouco tempo aqui na nossa cidade. Então eu tô indo lá hoje pra comprar o lanche mais caro e mais barato aí do Jerônimo. Então agora a gente tem um tempinho até chegar lá, né? Porque ele fica numa avenida Ayrton Senna ali, né? Aí Ayrton Senna da Silva, movimentada. Uma avenida bem movimentada. E horário de pico ainda, agora a gente vai... A gente tá saindo bem no horário de pico aqui, que agora é praticamente 6 e pouco da tarde, então a gente vai pegar talvez um pouquinho de trânsito. Então vamos sentar um pouquinho a bunda aqui no carro e chegar até lá. Então vamos até lá, vamos ver qual que é o lanche mais caro e o lanche mais barato. Eu sei que o Jerônimo, ele é bem padronizado, então ele, tipo assim, ele tem um estilo de lanche, é aquele, pronto, acabou, tá ligado? Pode ser que eles inventem outro lanche, pode ser que não também. Então tem esses poréns aí. Fala assim, de dar uma complementada para poder encarecer o lanche, no caso. Não, eu digo assim, eles têm tipo um X-Bacon. Uhum. X-Bacon, e é isso, tá ligado? É isso. Eles têm X-Salada, é isso. Tipo, não, uhum, não vai ter um, por exemplo, um Mac que fica inventando lanche. Tipo, hoje sim, Mac picanha. 15 lanches no cardápio, 15 tipos de lanche. 15 tipos de lanche, eles são tipo bem é padrão. Mais tradicional, né? Mas os lanches tradicionais, tipo X-Salada, X-Bacon. Eles têm um tipo de lanche, é isso. Entendeu? Então vambora. Vambora que a gente tem um longo caminho até chegar lá, depois um longo caminho até voltar, e é isso. Não tava mentindo pra vocês não que tá trânsito, hein? Normalmente isso aqui não, nem metade do trânsito tá acontecendo. Mas chegamos aqui, esse é o Jerônimo. O Jerônimo, ele é da mesma franquia do Madeiro. É Junior Desk, não sei como que é. Dursk, esse é o nome dele. O mais legal é o quê? Aqui, a gente consegue já ver os totens já. Então ele tem, X-Burger, X-Bacon, X-Salada e Bacon, vegetariano, crispy e um de frango. Pelo que eu tô vendo, o X-Salada Bacon de 4 hambúrgueres é o mais caro, que é tipo 40 conto. Dá pra ver os preços ali. É isso. Né? Estou correto. É isso mesmo que eu tô tentando ver. E o legal do Jerônimo ali é que tem o lanche pequeno, o médio e o grande. E o mais básico ali é o Chicken Crispy. Aqui, tá ali, que é R$ 9,80. Então acho que é isso aí, né? Olha, o membro da casa.
membro da Katsuki. É lá, ó. Ele é Conan, ó. Vai roubar. É o Pen e a Conan. Sabe? Vai roubar. Pera aí, vamos escolher aqui, ó. Então, rapaziada, o lanche mais caro que eu vi aqui pelos totens é esse aqui, ó, de 4 hambúrgueres. Mas o que, que a gente faz? A gente pega o básico, porque 4 hambúrgueres é muita coisa, hein, moleque. Então, vamos pegar o 4 hambúrgueres. É o mais caro ou o mais caro? Não, mas se bem que o hambúrguer do Jerônimo, ele é mais fininho. É aquele. Aquele mais básico. Aquele chapado na chapa. É que nem todo mundo fala. Eu não sei se. Smash Burger. É. Smash Burger. Eu não sei se o pessoal conhece, mas o pessoal fala que o Jerônimo é uma franquia mais popular do Madeiro. Exatamente. Tá? Só que eu acho. Também tipo, bem gourmetizado. Topzera igual Madeiro, mano. É topzera igual Madeiro. Ó, então quando você vê no Jerônimo, tem esses totens aqui que você olha o que você quer pedir. E a temática dele é de container. Então eu acho muito legal a temática deles. É muito da hora. Mas então a gente já viu aqui, ó. O mais caro é esse X salada bacon, que é R$40. E o mais barato é o cheeseburger e o chicken crispy. Então eu vou pedir dois. O chicken crispy e o cheeseburger e o X salada bacon. São os lanches mais baratos e mais caros. Ó, porque aqui, ó. O X salada bacon é R$39,90. R$39,90. O X salada só é R$30. O X bacon é R$36. E o X burger R$26. E lá o vegetariano é R$30. O crispy bacon é R$36. E só o chicken crispy é R$26. Então o mais caro é o X salada bacon. E o mais barato é o cheeseburger e o cheese chicken crispy, que é o mais barato. Então tá rasgando, hein, o inglês. Então é isso aí que nós vai ter que comprar. É, pode ir pro totem lá. Ô, deixa eu só falar uma coisa, que nem o pessoal fala, só pra refrisar o que eu falei. O pessoal fala que o Jerônimo é uma franquia mais popular, mas pra você ter uma ideia, eu acho a limonada de morango do Jerônimo dá de 10 a 0 na do Madeiro, mano. É aí, muito ó. Melhor. E outra coisa, aí ó, limonada de morango. Limonada de morango. Aí o Edu aí, ó. Aí, ó. Vai pessoal... pra frente aí. Olha, nós fez um vídeo onde a rapaziada tava zoando com o Edu, tá ligado? Limonada de morango. Aí, ó, Edu, limonada de morango. Eu vou até fazer o seguinte. Eu vou fazer o seguinte aqui, ó. Vou mandar a foto pro Edu, ó. Vou mandar a foto pro Edu aqui, ó. Mandar a foto pra ele, que o pessoal tava zoando com a limonada de morango. Vou mandar pra ele, ó, pra ele provar. Bom, vamos fazer o pedido. O mais legal do Jerônimo é que o pedido dele é totalmente você que faz, tanto lá dentro quanto aqui fora no drive-thru. Olha só como que o drive-thru é interativo. Pode ir, ô, Crebinho. É nesse totem aí que você pede. Então pede aí, ó, um cheeseburger. Um cheeseburger. É esse aí mesmo. Um cheeseburger. É o P, pequeno. Que é o mais barato. R$9,90. Adicionar o carrinho. Nada de extra, né? Nada batata. De extra. Não? Leva uma batatinha pra nós mostrar como que é a batatinha deles também. Uma pequena. Pequena, só pequenininha. Pequena. Ok. E vai ter um molho rosé. Pega O extra rosé. O extra rosé. Esse aí. Esse? Isso, leva um desse só pra mostrar, tá ligado? É isso aí, pronto. Fechou. Bebida? Sem bebida. Então vamos lá, mais um sanduíche. Mais um, pega mais um. É o... Salada, né? Não, pega o crispy normal, esse aí, chicken crispy. É, esse chicken crispy o mais barato. O P, né? O pequenininho. O P. Nada, isso. Esse aí nada, agora nada. Não, obrigado. Não, obrigado. Não, obrigado. Não, obrigado. E aí agora vai lá no coiso lá. Lanche, né, de novo? No lanche de novo. E pega o salada com bacon. Aqui, salada com bacon, hambúrguer temperado. Hambúrguer é temperado? É esse aí mesmo, 90? 40 conto. Olha o tamanho do monstro. É. Pera aí, ó, deixa eu mostrar. Olha o tamanho do monstro, tá ligado? Parece será um que é monstro? É o dinossauro esse hambúrguer. Nossa, lanchão gigantesco. Pode pedir aí. Acionar o carrinho. Quanto que deu essa brincadeira agora? Não, obrigado. Não, obrigado. Confirmar o pedido. Confirmar o pedido. Vai dar 70 pila tudo. Ó, um cheeseburger pequeno. Quanto que custa? É, R$9,80. Tá. Uma batata frita, né? Não, isso não conta, nem o rosé conta. Conta o cheese chicken crispy, R$9,80. E o nosso gigantesco, que é o X salada bacon com hambúrguer. 40 conto. 70 conto e tudo aí a refeição. Sentinha tudinho. Então pode confirmar. Confirmar. E o mais louco que você já paga aqui, tá ligado? Não desejo informar o CPF, forma de pagamento. O legal é isso, você não faz pedido, né? Tudo aqui você já... O negócio é o quê? Não tem atendente, ó. A gente já fez o pedido, pagou. A gente vai dar a volta lá e vai pegar o pedido. Pronto. Notinha, fiscal. Deu um smash na sua fome. É o smash burger. Smash burger. Notinhazinha deles. Bora lá. E agora a gente segue aqui, ó, no drive-thru. Dá uma voltinha aí, ó. Não tem nada de atendente, a gente só vai parar ali, ó. E fazer nossa retirada. E ver retirada. Dentro do estabelecimento é a mesma coisa, só que daí eles vão te chamar no telão. Você vai entrar ali, vai ter a telinha do mesmo jeito. Você vai selecionar e comprar. Também dá pra pedir no balcão, porque tem gente que paga com dinheiro. Então tem essa aí. Aí você pode pedir no balcão, essa é a diferença. Mas aqui, vai pedir lá, vai dar a volta. E a gente vai, ó, aqui onde esse cara tá, a gente vai retirar o pedido. E é simples assim.
Bom, está aqui o nosso pedido do Jerônimo, vendo esse saquinho assim igual a maioria dos lanches. O legal deles é que, pô, tem uma caixinha bonitinha. Também pelo preço do lanche, rapaz do céu. O outro aqui, 3, né? Isso daqui que é maravilhoso. Não sei se eu peguei o certo. E, rapaz, eles gostaram de nós mesmo, hein? Ih, rapaz. Ó, o legal do Jerônimo é que eles têm o próprio ketchup, tá ligado? É Heinz. Aqui, ó. Mas é o do chefe. Mas ele tem um gostinho um pouco diferente, que ele, acho que ele leva cravo. Ele tem um gostinho mais forte, esse ketchup. E também tem a mostarda deles. É a mesma coisa. A mostarda eu já não sei se tem esse sabor de cravo e tal, se ela tem um pouquinho diferencial. A mostarda eu nunca experimentei. Mas o ketchup eu não sou muito fã, não. Então eles deram bastante ketchup. E também deram bastante mostarda. Mas o gostoso mesmo é esse aqui. Eu não sei se eu peguei o certo, porque tem dois. Tem o extra e o extra rosé. Bom, a batatinha deles vem nesse saquinho e ela é onduladinha assim, ó. Essa batata onduladinha. Eu queria mostrar porque eu gosto de fazer isso aqui, ó. E toda vez que nós vamos fazer esse vídeo aí, eu peço uma porção de batata. Só que essa daqui... É o homem da batata, cara. Moleque. É, vamos dar uma pausa até eu terminar a batata? É esse o molho. Nossa senhora. Minha batatinha tá crocante. Dá pra ouvir, né? Dá pra escutar daqui. Tá batatinha também? Ah, deixa aí, daqui a pouco eu... Fica à vontade, senão eu vou comer tudo. É. Então vou ter que atacar mesmo, porque eu sei que você come. Vou terminar pausa de comer a batata. Uma pausa. Pra mim, né? A pausa, portuguinha. Pausa para os... Pra batata frita. Pra batata frita. Vamos lá pros lanches agora. O mais legal do Jerônimo, que ele provavelmente, vocês vão perceber, é que ele mantém o padrão mesmo do lanche menor até o maior. Então se a gente abrir aqui, ó, esse aqui provavelmente é o cheeseburger. A gente tem o GG e a gente tem o crisp aqui. Você pode notar que em ambos o pão é o mesmo, não muda, tá ligado? Não tem diferença. Por exemplo, se a gente for no McDonald's, o pão cheddar é um pão mais... É aquele pão australiano, que é um pão mais escuro. Se a gente for em outro lanche, tem pão que tem gergelim, outros que não tem. Aqui não, o pão sempre é o mesmo. Oi. Tudo bem com você? Tudo bom? Peraí, deixa eu já buscar uma coisa. Relaxa, depois eu te dou pra você experimentar também. E ó, lanchão, smash burger, ó. Hambúrguer bem fininho. Nossa. O cara pegou a pimentinha. Então a gente tem aqui os dois lanches mais baratos de lá, que são R$9,90. Mano, é a mesma coisa, é o mesmo queijo, ó. Queijo cheddar com salada. A única diferença é que vem com frango crispy, né? E esse aqui é o cheeseburger, que vem com o smash burger. É a mesma coisa. Queijo cheddar, saladinha, pá, mesmo pão. O que muda é o conteúdo, que um é de carne e o outro é de frango. Vamos experimentar então os lanches mais baratos do Jerônimo. Hambúrguer, bom pra caramba. Eu gosto muito do lanche deles, que é muito saboroso. É. Quer experimentar? Óbvio. Ai, meu Deus do céu, vamos ver. Como que eu como isso aqui? Tem que degustar? Não, só pra comer. E falar o que você achou. Com a boca mesmo, normal. Normal. Mano, não, sem zoeira. Um tipo de lanche que me agrada demais, velho. E é o mais pão barato deles, eu gosto muito do pão deles. E olha que é o lanche mais barato. É? Quanto custa? Esse custa R$9,90. Só? R$9,80. R$9,80, na verdade. E esse, mano, aqui... eu sempre achei que lá era mó caro. É nada. É nada. Esse daqui também é R$9,80. Nó, de frangão. Esse é o crispy. Olha só. Nossa. É frango mesmo, tá ligado? Ó. Ai, minha. É pedaço de frango. É frango. Uau! Você tá com a... Bom. Muito bom. Tipo, muito? Deixa eu ver. Sal do frango empanado em lanche fica absurdo. Vamos ver isso aqui. Nossa, velho. Absurdo, velho. Nossa, muito bom, esse mesmo. Aqui é muito bom. Muito bom, velho. Uhum. Eu vou até mandar uma mamãe. É o melhor. Melhor que esse aqui. Mano, eu amo coisa de frango. Mas não é só o frango. Você pode ver que é um pedaço de frango, tá ligado? Muito gostoso, bem crocante, empanadinho. Eu percebi que eu não sei se no cheeseburger tem tomate, mas eu gosto muito de tomate no lanche. Vamos olhar agora. Tem? Tem, mas mandaram... Mandaram a pontinha do tomate. A pontinha. Esse daqui tá muito mais gostoso. É, tá mesmo. Infelizmente não tem como nem comparar. Deixa eu provar de novo, pai. Só pra ter certeza mesmo. Eu acho que não tem nem comparação. A gente já falou aqui, ó. A gente tá acabando com o lanche. Uhum. Acho que o melhor deles, mais barato, é o de frango. É muito bom mesmo. Pode ser que é gosto. Você gosta de frango, né? Uhum. Eu também gosto de frango. Não que o hambúrguer deles não seja bom. Tá muito gostoso de coisa. Mas esse frango empanado com esse pedaço de frango tá realmente incrível. Eu também gosto. Nossa, o bagulho tá gostoso, hein? O de frango tá bom. Dele tá pegando cheeseburger lá e bagaçando. Qualquer um. Eu amo esses vídeos de Portugal, cara. Sempre que você for vir, pra cá, coisa me chama. É, era pra degustar o de frango, tá, gente? E a gente acabou tanto que... Degustar. Vamos degustar aqui. Vai jogar uma pimentinha? Deixa eu ver essa pimenta, como que ela é boa. Eu já experimentei, é ardido. Eu botei um tucho ainda, lascou agora. Vamos ver, vamos provar agora com a pimenta, né? Pra nós ver como que é, né? Não dá pra sentir o gosto direito.
Bom mesmo. É bom que você deixa um pouquinho. Porque agora a gente tem aqui o lanche mais caro do Jerônimo. Quanto? Esse daqui, esse lanche aqui custa 40, R$39,90. Por que tanta diferença? Vou te mostrar a diferença agora. Dá pra você comprar 4 desse aqui? Agora você viu? Esse daqui é o X salada bacon. Nossa senhora, Jesus Cristo. Será que tá com cara boa? Pô, o vídeo tá... tem muita gente já. Hoje não tô, né? Hoje é vídeo, trabalho. Trabalho pode, né, Portugal? Trabalho. Ó, aqui nesse daqui, como é o lanche mais caro, ele praticamente tem, não tudo, né? Porque faltou um pedaço de frango igual ao do Crispy. Não dá pra adicionar? Poderia, pode ser que... Faz acho um... que na hora que você compra lá, você pode adicionar. Faz um dia adicionando, aí você bota tudo. Pode ver. Um big são três hambúrgueres aí, Portugal? Quatro. Nossa, são quatro hambúrgueres, canhão, salada e bacon. Eu vou dar uma mordida nesse aqui. Se eu trouxer um pão de hambúrguer aí, você não dá um hambúrguer assim, não? Nossa. O bacon deles é muito bom. É descomunal. Uhum. Prova o bacon. Nossa, olha o tamanho desse bitelo. O bagulho parece um gorila gigante. Mano, esse lanche tá maravilhoso, velho. Nossa. Nossa, esse lanche aqui é bom. Quer experimentar? Vem que eu experimentar também. Só deixa eu dar uma mordida a mais aqui antes. Sinceramente, vale os R$40. É quarentão esse hambúrguer? Uhum. Mano, você nem mordeu esse hambúrguer. Ó, abaixa aí, Paulinho. Vale cada real, por favor. Bom. Nossa, pai. Nossa, animal. Bom demais da conta. E ele não é tão gordurosão. Agora aqui que a gente mordeu, dá pra ver o tomate. Tem mais fatia de bacon entre o meio do lanche, então não é pouco bacon. É muito bacon. Não é aquela só aquela camadinha de bacon em cima. Os caras colocou em cada hambúrguer uma camadinha de bacon. Os caras não falam que o Jerônimo equivale ao Madeiro, que é tipo a mesma coisa? Sim. É, cadê o nome aqui? Aqui, ó. Mas eles são concorrentes ou são parceiros? Não sei. Dizem que o cara que inventou o Madeiro, tipo assim, os pratos do Madeiro é desse chefe Junior Durski. Acho que é assim que fala. Ele que é o criador do Madeiro e do Jerônimo. Então é a mesma franquia. Só muda o nome. Saquei. Deve ser um grupo, né? É um grupo. Eu não sei se ele foi o criador, eu não sei se ele é o chefe principal. Eu não manjo da história. Agora é que é a questão daquele... daquela parada que a gente falou, né? Eu só sei que ele é dono. Não, e ele é bom. É que falam que o Jerônimo é uma franquia mais popular, porque só serve hambúrguer, tá ligado? Fast food. Já o Madeiro... Madeiro é mais executivo. É mais gourmet por conta de servir prato, né, mano? Pô, deixa eu provar de novo aí, por Deus, pra não ter certeza mesmo. Eu não tive a certeza ainda se é muito bom. Não, ele é muito bom. Pode ficar à vontade, eu comi o outro lá. Esse daí é magoa, velho. Machuco, neném. Agora, tipo assim, o Paulinho não tem como opinar porque ele só pegou esse aqui. De você, dos três lanches, é mais gostoso, mais caro ou mais barato? Mano, depende muito. Sabe por quê? Não, mas hoje aqui, se você pudesse comprar qualquer um, você compraria qual? Mano, esse aqui é mais gostoso. Esse é mais gostoso. Porque vem mais coisa. Só que depende do dia, por exemplo. O de frango, ele é muito bom e ele é leve. Não, sim. Mano, eu já comi esse de frango é bom pra caramba. Ele é pra caramba. Só que, tipo assim, por exemplo, de hoje aqui dessa prova, a gente degustando, provando, não é questão de comer, degustando. Qual que você prefere? Eu também, o bacon deles, vai, ó, de verdade, até agora a gente foi no McDonald's, a gente foi no Burger King, a gente pegou os mais caros de cada um. Não, pode degustar aí. Dá pra onde? É, pega aí, Paulinho. Você dá uma degustada, corta. E sempre eu acabava escolhendo o mais barato, eu não sei porque, tipo, aquela coisa de sabor e tal. E dessa vez, acho que foi o primeiro estabelecimento que a gente escolheu o mais caro, que tem muito mais sabor e muito mais gostoso. O de frango não fica longe não, tá? Se o de frango tivesse mais tivesse tipo bacon... Imagina. Ele não tem bacon? Não. Ah, ele é só alface. É só os frangos. Não, mas tem o bacon dele. Mas imagina se o frango tivesse... Mas é adicionado. É. Se você... Não. Tem um lanche brabo. Tem o desse daqui, só que com bacon. Ia ser mais... Provavelmente ia ser o mais top daí. Só que ele não é o mais caro. Ele não é o mais caro. Mas o frango dele tava muito top. O frango dele... Não, pode ser que hoje, mano, parabéns pro cara que tava fritando o frango lá, o cara tava com a mão boa. É nada, mas sabe qual que é a diferença, mano? Que eu acho, normalmente a gente compra esses lanches de frango, por exemplo, do Mac ou do BK, é um frango processado, é meio que tá ligado? Mas mesmo assim, a gente. E esse aí, ele é o filezão mesmo empanado, mas tá ligado? Ele faz toda a diferença. Tem que levar em consideração que a gente foi no BK e no Mac e a gente escolheu o de frango. Sim. Dessa vez a gente escolheu o mais caro. Então, eu fico com o mais caro. O Paulinho vai escolher porque é o que ele provou. Uhum. Mas realmente, mano, o lanche entrega carne, entrega bacon, entrega queijo, a salada. O lanche não decepciona em nada, mano. O lanche é realmente incrível. Mano, é muito bom. Comer um desse aqui sozinho é bagulho. É pedrada. Quer mais um pouco? Lógico que eu quero. Dá mais uma mão aqui. Sem sombra de dúvidas que eu quero. Bom, é isso, rapaziada. Esse foi aí o lanche mais caro e mais barato do Jerônimo. Se vocês gostaram, já sabe, deixa o like. E comenta aí qual que vocês querem que seja o próximo. Olha lá, chegou no final. Ah, não.
esse vídeo aqui, vocês não chamam eu? Rápido, cara. Ô, louco! É do quê? É o... Só come. É o de bacon. Ô, louco, vamos comer. Acabou? Acabou. Acabou, cara. Não, te iludiram. Chegou tarde, chegou tarde. Te iludiram. Não era amigo. Era pra ser... culpa era... minha, eu não dei uma mordida nesse lanche, tô gravando aqui. O câmera vem, não come? Não, sabe o que aconteceu? Era pra ser uma degustação, depois eu ia oferecer os lanches pra vocês. Aí o Michael lá veio, o Michael Paulinho chegou. Paulinho tá comer lanche, já tá comendo. Vai comer. Você nem chamou eu. Vai que eu vou comer. Paulinho chegou e acabou o bagulho, mano. Cara, você é mentiroso. É isso, rapaziada. Se vocês curtiram o vídeo, já sabe, deixa o like. Não se esqueça de inscrever no canal. Eu vou nessa. Um forte abraço. Valeu. Acabou. Acabou mesmo. Acabou mesmo. Tem só molho, cachorro, pra ketchup, né? Vou dar uma ideia pra você aqui, ó. Vamos lá agora, daí você paga um pra nós lá. Ah, ó, malandrão, hein? Tem mais nada, não? Como é que você quer? Um sorvete? Só, ué. Valeu, falou.